Olá, meu nome é Tamires. Vim falar um pouco para vocês sobre minha experiência no projeto Ciranda Cultural, como agente cultural na comunidade do povoado Santo Antônio. Bom, foram momentos muito enriquecedores. Estar perto das pessoas da minha comunidade me permitiu conhecer as suas intimidades, suas artes e sua cultura, e também seus desejos. Bom, desde já eu agradeço a Agra, por me proporcionar momentos ímpares e também a parte pedagógica. Bom, estar diante dos acontecimentos da parte histórica e da cultura da comunidade do povoado Santo Antônio me fez adquirir conhecimentos maravilhosos. Desde já agradeço a todos vocês por todos esses momentos.